projeto Economia Solidária, algo que parece novo, mas que está desde o início da civilização humana na Terra como algo que favorece a possibilidade dos grupos sociais e trabalhar coletivamente a sua relação entre as pessoas e a sua relação com a natureza. Se falamos de uma economia solidária, é porque tem uma outra economia que não é solidária, de exploração, que desemprega, que explora o trabalho humano, que não cuida da natureza. O Fórum Social Mundial nos diz que um outro mundo é possível, e a economia solidária nos diz que uma outra economia é possível. Caipira, carneiro, bode, peru, cheiro verde, mel de abelha, macaxeira e beiju, tudo coisa natural. Acredite, com certeza, bom para a nossa saúde, agradece a natureza. Hoje é dia de feira da agricultura familiar. Hoje é dia de feira da agricultura familiar. A Rede Bodegas, ela é um conjunto de quatro bodegas: a Bodega Nordeste Vivo Solidário, a Bodega do Povo, a Bodegama e a Bodega Arcos. A gente faz o intercâmbio dos produtos com as outras bodegas. Tem ações de um planejamento também em conjunto, onde cada uma acaba tomando conhecimento do que está acontecendo em todas. Em relação às redes de bodegas, as bodegas já fizeram essa troca de saberes. Já teve intercâmbio, né, de conhecer outras experiências em outras localidades, até mesmo em outros municípios. Há sempre esses intercâmbios, né, dos grupos de atividades afins, né, visitar outras experiências, né, para trocar ideias, né, para ver o que pode estar se melhorando na sua produção. E nisso a gente vai construindo a economia solidária no bairro e na cidade, né, através do movimento, integrando a rede cearense, integrando a própria rede bodega. Cada vez que a gente faz um intercâmbio desse, é uma experiência que a gente traz para a comunidade. Nosso trabalho aqui, onde inclui a economia popular solidária, né? Porque a gente trabalha no coletivo. Em dois meses, temos reuniões com esse grupo de rede, uma rede solidária. E aí, esse trabalho, ele vem se dando no processo de organização para cada bodega. E aí a gente coloca a problemática, né, de como está acontecendo em cada região. E lá é discutido e tirado as soluções para nós estar trabalhando em conjunto para que nós podemos estar fortalecendo cada vez mais esse projeto. E a perspectiva é que a gente venha somar, né, ser uma unidade em rede para estar vencendo as dificuldades, né, para que a gente possa avançar nesse trabalho com os grupos, no sentido de estar conscientizando o consumidor, de estar tendo uma visão maior do que significa essa economia que valoriza a vida. A rede vem para fortalecer todo um trabalho, todo um processo que é feito nas bases, nas comunidades. Essa articulação vem potencializando todas essas cooperativas, né, e espaços de comercialização, no sentido da gente estar sempre se organizando, né, pensando no coletivo, mas trazendo as demandas a ser trabalhadas de acordo com a realidade local de cada bodega. Né, e fazer com que as famílias possam realmente estar sendo autônomas, né, produzindo de forma coletiva e sustentável para garantir a qualidade de vida. Nessa rede bodega se constitui hoje para a sociedade, para o mercado, para o consumidor, como a grande alternativa de economia solidária, tendo a organização dos produtores e das produtoras, dos agricultores e agricultoras familiares, e provocar esse consumo solidário. Essa forma de estar no mercado, mas uma forma positiva de pensar a economia que gera vida.
espaço de comercialização dos produtos da agricultura familiar e da economia solidária. Iniciou em 2004 com a participação de 13 grupos e hoje nós somos 50 grupos associados, né, do Baixo, Médio Jaguaribe e do Litoral, e com a participação de 13 municípios, trabalhando uma diversidade grandiosa de produtos. Tinha esse espaço de comercialização em Aracati, então em uma das reuniões foi feita uma conversa, né, e passou a ser na Praia do Ponto Verde mais um ponto de comercialização da bodega. A Bodega Gama é uma experiência de comercialização, de consumo e de produção das mulheres da AMA, que é a Associação das Mulheres em Ação. É um sonho antigo, a AMA já vem na comunidade há 10 anos. A bodega também, a gente coloca nossas peças aqui para ser vendida. Através da bodega nós recebemos encomenda, né? Que às vezes as pessoas vêm aqui ver o nosso trabalho e as pessoas já pegam informação. Ela tem sido assim o nosso ponto forte. Está junto com a gente, né? É uma cooperativa que nós dependemos muito dela e nós temos muita vontade que ela cresça, né? Que ela sempre esteja crescendo mais. A bodega valoriza os nossos produtos da agricultura familiar. E nós colocando na bodega, a gente não está vendendo para os atravessadores, né? A gente está vendendo para a gente mesmo. A relação que se tem do produtor com o consumidor em relação à comercialização, eu costumo dizer que é um dos poucos empreendimentos que tem essa dádiva tão grande, né? Porque a gente consegue, através das feiras, ter esse contato diretamente do produtor para o consumidor. Então, o consumidor tem a oportunidade de conversar com o produtor, de fazer essa troca de saberes para ambas as partes. Né? A partir do momento que eu tive conhecimento que aqui em Tianguá tinha essa bodega do povo que revendia esses produtos, eu passei a consumir. Você consumir alimentos de qualidade, isso é de grande importância para manter a saúde, até mesmo porque aqui em Tianguá o uso de agrotóxicos é uma coisa incontrolável. Foi aí que eu conheci a bodega, onde eu posso estar comercializando esses produtos. Não estou vendendo para o atravessador, e sim para o próprio consumidor. E a partir desse sonho que a gente teve de melhorar a questão da comercialização, nos sentamos, conversamos e vimos que era possível a gente realizar esse sonho. Na conversa foi estabelecendo as metas, o que a gente poderia fazer. Cada uma vimos que tinha algo a oferecer para que esse sonho se realizasse. Uma deu a prateleira, outra deu um armário, outra deu uma mesa, outra cedeu uma arara. Todo mundo colaborando para que isso acontecesse. Não é só a questão da produção em si, de estar produzindo para comercializar, mas tinha também outras questões. A questão da própria alfabetização, a questão da moradia, tudo isso estava em discussão nesse tempo. E a proposta da bodega seria um instrumento de agregar valor ao trabalho, né, produtivo nas comunidades. Através dos cursos, das capacitações, a gente foi aprendendo novas coisas, como as nossas bonecas de pano, que para nós isso é um resgate, porque já era difícil a gente ver bonecas de pano na própria comunidade, né? Aí, através das nossas feiras, a gente mudou. É tanto que hoje o nosso grupo é Grupo de Artesanato Diverso. A gente fez um curso, umas oficinas, aí a gente formou a mini fábrica de papel. Eu trabalho com um grupo de meninas, de adolescente, jovem, e a gente produz as camisetas. A gente compra as camisetas assim, de uma cor só, e faz os apliques. E a gente se encontra duas vezes por semana, três vezes, depende do tempo que a gente tem, né? Quando não dá pra gente trabalhar junto, a gente trabalha assim, ela leva o trabalho pra casa, a outra leva também, e depois a gente junta pra ver se tá bom, se não tá. Uma dá ideia pra outra, sabe? A gente conversa, a gente discute. A gente produz posta CD, a gente faz livrinho, né? Conta a história da comunidade. Paisagem, o alfabeto, faz marca-páginas, faz imãs, faz dedoche. A gente tem uma variedade de artesanato. A gente tem uma experiência da produção coletiva, que dois dias na semana a gente produz coletivamente as bonecas de pano, que é o nosso produto de referência. Nosso produto tão muito bom, que a gente já mandou produtos da gente até para a Feira Nacional do Rio de Janeiro. A gente está trabalhando mais nessas aplicações e bordado, que é chaveiro, lápis,
caneta, as bonecas. Todo mundo faz um pouquinho, né? Passando, né? Uma enche, a outra faz o cabelo, a outra pinta e a outra faz o acabamento. Toda terça e sexta, 7 horas, 8 horas, a gente tá aqui, todo mundo. Aí fica até uma hora, quando tá perto de uma feira ou uma encomenda da carta. Aí a gente passa o dia todo, passa até um pedaço da noite. Ou então vem mais do que a terça e sexta, vem a semana, mais dia na semana. Eu costumo sempre dizer que a bodega não é só um espaço de comercialização, né, mas é um espaço de formação, de capacitação. Vendo as experiências, eles conseguem aprender, né, passar, aglutinar e passar para os outros a essência do trabalho solidário, o trabalho coletivo. Esse trabalho começou na casa do amigo aqui no Cume. Eu fiz um pasto de cogumelo, botei lá no jardim da casa dele e depois corri para poder eu fazer para estar numa exposição do museu aqui do Aracati. E eu fiz, eu não tinha coragem nem levar as primeiras peças, ele quem levou. E um dia ele chegou me entregando o dinheiro das primeiras peças que eu vendi. A bodega tem sido pra mim uma lição, né? Porque foi sendo solidário comigo mesmo que eu entrei na bodega. Foi quando queria um canto para expor no Aracati, porque eu vendia para fora, mas as pessoas quando procuravam no Aracati não tinham espaço para poder colocar. E foi quando eles disseram, explicaram que tinha que se associar e tudo. Aí quando eu me associei, eu exponho na bodega e também eu compro o material da bodega também, assim, né? Então acho que nessa parte aí, eu acho que é uma mão ajudando a outra, né? Da bodega era que todos os grupos, uma vez que viesse para cá, tivesse com os princípios da economia solidária, o respeito com o meio ambiente, né, a não exploração do trabalho, né, a autogestão. Além da reciclagem, a gente produz as sacolas, as pastas, os crachás e kit escolar, caixas presenteáveis. Pessoas às vezes preferem caixinhas redondas, outras preferem quadrado, outras preferem formato de coração, dependendo da encomenda que a pessoa queira. A gente já tem algumas coisas, mas assim, se envolver totalmente dentro do projeto, a gente começou agora, a gente plantava em terra de meieiro, aí agora a gente está trabalhando mais dentro do quintal, então a gente trabalha tudo orgânico, a gente não usa agrotóxicos, aí a gente produz o cheiro verde, vem na comunidade e em outras comunidades vizinhas. A gente melhorou, né, nossa renda depois do projeto, assim, ajudou muito na nossa renda. Nós fornecemos para a CUNAP e também já vamos fazer parte do PENAI, né, que é a venda direto na escola. Percebemos também que os agricultores e as agricultoras, elas estavam precisando de assistência técnica e estamos aí com um projeto de agroecologia em rede. Pensando também em fortalecer o projeto Bodega do Povo, que a gente percebe que é um processo que educa, ele não só te ensina a produzir para comercializar e ter lucros, mas também te ensina a consumir produtos limpos. Essa história de começar a trabalhar com a agricultura orgânica começou quando um amigo meu que começou a trazer vídeos para mim. Atualmente eu estou produzindo pimentão, abobrinha, o tomate, através da bodega também. Antigamente eu não tinha assistência, agora estou tendo. E aí isso vai que melhore mais assim, a produção da gente. A partir do momento que é feito esse acompanhamento às comunidades, né, seja ele diretamente lá no grupo, na comunidade, ou através das reuniões que acontecem periodicamente da Bodega do Povo, é sempre colocada essa questão da segurança alimentar, né? A partir do momento que ela cria uma galinha caipira e consome esse alimento e não vai comprar outro produto, né, no mercado, essa galinha caipira, ela já serviu para que a família se alimentasse, né, e não consumisse outro tipo de produto. Então a gente tem sempre esse cuidado de estar dizendo, olha, não vamos vender produtos saudáveis para as pessoas de fora e a gente acabar consumindo produtos que não está ali no nosso quintal, na nossa agrofloresta, né? Vamos comercializar esses produtos orgânicos, mas também vamos consumir, né, para garantir a saúde da nossa família. Tipo de comercialização, ele veio para estar potencializando essa forma de estar repassando um adiantamento de 30% a 50% para esses produtores, para que eles
se sentissem incentivados a estar realmente produzindo mais e trazendo para o espaço da bodega. A gente, quando começou, não tinha como saber o rumo que ia entrar ou sair, né? A vontade era grande que subia lá no céu e descia. Então, até que a gente conseguiu com a bodega, com fundo de produção, então a bodega ajudou muito. A gente pode acessar até R$700 para a gente aumentar nossos projetos e a gente vai pagando de pouco a pouco para a bodega. Isso, assim, é de grande importância para a gente que é agricultor. Com o apoio do BNB, a gente ampliou essa bodega e viemos para um local de mais visibilidade dentro da comunidade. A gente acessou o fundo rotativo uma vez. Foi uma experiência muito boa, né? A gente fez o projeto, compramos as blusas, já pagamos, já acessamos de novo, já estamos com a nova produção. Nós acessamos, compramos uma máquina de costura e já estamos pagando, graças a Deus. Uma esperança boa de terminar de pagar e quem sabe mais para frente mexer no fundo de novo. Trabalho é coletivo, a divisão é coletiva. A relação da cooperativa Bodega do Povo com os produtores, né, e produtoras, ela é feita de uma forma assim, né? As comunidades e os grupos se organizam para produzir e essa produção é trazida para a Bodega do Povo e aqui é comercializado e repassado o valor dessa produção de acordo com as vendas. Em Sobral tem a Bodega Artes e funciona através dos grupos produtivos e dos grupos de artesanato que mandam os produtos, né, para serem vendidos. E depois que é vendido lá, prestam conta do que foi vendido, né? E veio o retorno para a gente e aqui a gente é dividido no nosso grupo. Apesar de ser longe, mas a gente manda, a Socorrinha nunca faz questão de comprar, quando a gente está precisando de uma coisa, ela compra aquele material, a gente vai, faz o produto, manda pela estopiqueira, ela pega lá, manda para a bodega e nós temos um resultado, bem dizer, imediato, né? Porque na hora que ela recebe lá, ela presta conta com a gente. Tudo que a gente vende, a gente nota ali, né? Aí, através disso, é dividido, você vai ganhar pelo que você fez. O produto chega mensalmente aqui na bodega, trazido pelos produtores e produtoras, e aí mensalmente a gente faz prestação de conta. Não é acrescentado nenhum valor em relação a cada peça, mas é tirado uma porcentagem de 12% para a administração do espaço, para as despesas administrativas. O estoque também é renovado. As mulheres que produzem, que ficam responsáveis pela comercialização, a divisão dos recursos, quando é vendido, é feito quinzenalmente nas reuniões. Nós temos a Assembleia Geral, que se reúne uma vez por ano, que tem a representação de duas pessoas de cada grupo. Dentro dessa Assembleia, a gente conta com o Conselho Administrativo. Então toda a gestão ela é feita de forma coletiva e autogestionária. Aqui no Brasil, onde mais da metade da população brasileira sobrevive de uma outra forma de trabalho que não o trabalho assalariado, que é a forma da economia capitalista, nós podemos dizer que uma outra economia é possível, mas não só que é possível, que já acontece e que precisa ser reconhecida. Galinha, caipira, carneiro, bode, peru, cheiro verde, mel de abelha, macaxeira e beiju, tudo coisa natural. Acredite com certeza, bom para a nossa saúde. Agradece.